Boa tarde aí, galera. Bom dia, boa noite aí. Vou ver o horário aí que vocês estão mexendo aí. Então, nós estamos com um barulhão aí no motor da 160 aí, né? Aí a gente vamos fazer uma manutençãozinha aí. Tirar e desmontar pra ver o que a gente vai apresentar aí no motorzinho aí. Então aí nós temos a 160, né? Aí nós vamos tirar aqui dois parafusos 10 aqui no canto. Parafuso que prende o cabeçote da 160. Barulhão é imenso aí, hein? O barulhão da 160 aí tá tirando aqui, ó. Um parafuso, dois parafusos.